Qualquer um se agarra à vida. Tanto que eu já não vou mais morrer, viu? Pelo menos por enquanto. Você é um ser desprezível. Por que me enganou me fazendo acreditar que estava à beira da morte? Ai! Fez tudo isso só pra... pra ganhar um beijo? Não fique bravo. Um beijo não é um preço muito alto. Em troca do balaço que você me mandou, não acha? No teu amor, eu sou uma dona.